E aí galera, quem fala aqui é o Escoteiro, dessa vez trazendo mais um vídeo. Dessa vez, como jogar de Adroxus. Vamos lá, vamos ver o time do outro lado aqui, vamos ver o que nós vamos conseguir fazer aqui, né? Em questão de danos, posicionamento. Meu time tem um Buck, um Victor, um Grook, um Barak. Do outro lado tem uma Mako, uma Ive, aí vai ser chata, um Pipe, um Fernando e uma Kinessa. Quem que eu vou focar lá, jogando de flanco? A dica que eu dou é óbvia, é a Kinessa. A Ive, nem tanto, ela vai sair voando, vai ser complicado bater nela, não sei que ela vai querer trocar. Ih, já fui burro, já apertei o botão aqui, né? Agora vamos andando. Então, enfim, vamos falar aqui. Eu vou dar a dica como eu gosto de jogar. Lembrando que o Adrox é um flanco. E nesse mapa eu consigo rotacionar ele bem, né? A Sky já deu uma porretada ali. Eu consigo rotar esse mapa bem. A Ive tá lá em cima, não posso ir lá atrás dela. O Baro, coitado, não tá podendo fazer nada. E como mataram já o flanco nosso, o que que eu vou fazer? Tentar matar a própria Ive lá, mas o Buck não matou e ela tá vindo aqui. Mataram, boa. Vamos esperar a Sky aqui nessa vir. Lógico, eu tenho que ajudar o time. Tentar matar o Pipe, alguém do tipo, né, que é mais fraco. O Fernando nem tanto, não, acho que eu não consigo matar ele assim. Meu dano não dá assim, aquele dano. Beleza. Nós já vimos aqui nessa. O que a gente vai fazer é ir atrás dela. Acho que o Buck tá fazendo isso, tá fazendo bem, porque olha onde ela já tá. Então vamos tentar recuar, tentar pegar os danos aqui de volta, rapaz do céu. Beleza, conseguimos matar o Fernando aqui. Nossa, não matamos, o Buck matou. Quando não tem ninguém, ajuda o time. Vira no Fernando. O Pipe aqui, ele vai correr. Acho que eu não consigo matar ele, consegui. Vamos lá, vamos procurar aqui nessa. Ela tá bem recuada, mas conseguiu ver aqui os ataques dela. Não, ela. Ai, cadê ela? Não tá aqui não. Tentar matar aqui uma coa. Aproveitar, tem que aproveitar também. Beleza, conseguimos. O Buck tá conseguindo afastar ela. Então eu não vou preocupar em focar ela, porque até o Buck tá conseguindo fazer isso. Eu vou me preocupar em ajudar o time. No caso, matar o Fernando aqui o mais rápido possível. Pra gente conseguir. E o próprio Pipe. Boa, conseguimos matar. Agora nós vamos atrás dela. Apesar que ela já tá morta. O único vivo lá é o Mako e aqui nesse tá na base. Vamos esperar. Uma cor não vai vir. Então a dica que eu dou, focar os papéis. Papel morreu, ajuda o time. Vai morrer? Não dá nada. Olha lá, aqui nesse. A gente tem que segurar aqui nesse a Ive. Eles estão dando lá. E o quanto o Victor tá ali de boa, no caso, aqui nesse iria tentar matar. Eu tenho ult. É, vamos esperar alguém lá, mas antes eu tenho que focar aqui nesse. Se eu tá nela do jeito que eu tô aqui, eu vou morrer. Vamos aproveitar que ela usou errado ali, mas enquanto eu tiver isso aqui no chão, não vou conseguir. Vamos esperar a nossa vida voltar antes que eu morra. Eu tô sem vida. Vamos lá. Conseguimos capturar. Como é que eu bati de frente com o Mako aqui? Se ele acerta o Hulk, eu tava morto, tava sem vida. E aí Sky conseguiu recuar. Vamos lá, vamos usar a ult aqui e vamos ver como que eu posso usar. Vamos esperar a galera se reagrupar. Vamos dar uma olhada aqui. Pip tá de boa aqui. Vou conseguir matar ele se ele não pular. Aí vai atrás, não dá nada. Vamos lá, eu vou usar a ult a hora que eles reagruparem perto do carrinho. Não pra matar o Mako, porque o Mako. Nossa, a Kinessa tá me caçando. Eu vou lá atrás dela. Eu vou voltar e tentar matar ela, pra ser bem sincero. Só que eu tenho que ter uma visão melhor pra não. Que se ela conseguir sair, pra eu não ter que gastar minha ult só nela, né? Vamos ajudar aqui a acabar com o shield do Fernando. Não sei se eu passo aqui por cima. Vamos esperar então. Vai tentar posicionar um lugar bom. Aí veio que o Tai. Tadinha, já tava sem vida. Eu quero lutar, só que eu tenho que me posicionar. Vamos lá. O Taken não era pra lutar, era no Fernando. Agora ele ficou imune. Só tinha ele, todo mundo tava recuado, então eu tentei matar ele o mais rápido possível. Mas se ele não tivesse ali, eu teria tentado matar positivamente a própria Kinessa. Mas tá fácil. Porque o Buck tá fazendo o papel dele muito bem, que é avançar e conseguir tirar a Kinessa da jogada. E eu também tô conseguindo, querendo ou não. Eu não preciso avançar junto com o Buck. O Buck consegue dar um dash nela muito rápido. E ela conseguir matar ele é muito difícil. O Barik. O Barik, o Nutsa. E aí? Vou mandar um salve aí com o Barik. Acompanha o canal. Falar pra ele que eu tô gravando. Salve, vamos lá. O nick dele é o Nezaska. Acho que eu nunca vi ele na live. Acho que tem mais gente aqui também.
O Victor também, eu acho que conhece o canal. Um salve aí pro Buck também. Salve, Buck. Vamos falar o nick da galera aqui, que eles devem conhecer o canal. O Léo Frost. O Léo Frost eu lembro dele. Então vamos lá, vamos tentar achar a Kinessa aqui. Vamos com o Buck. O Buck tá fazendo um papel excelente. Aqui, ele passou da Kinessa. Kinessa, Kinessa. Cadê ela? Ai, eu vou morrer, galera. Nossa, 43 de vida. Foi por pouco. Por muito, muito pouco. E eles estão conseguindo aqui a posição, né? Não sei o que aconteceu ali. O Barco morreu, infelizmente. E eles vão conseguir esse ponto, creio. Não vai ter como nós segurarmos, não. Vamos lá. Agora, o que acontece? Querendo ou não, ou eu foco aqui nesse, só que assim, enquanto eles estão no carrinho, eu posso me preocupar em focar eles no carrinho. Ou via aqui nessa, beleza. Ou é a Eve, não sei. Ele eu tô. Olha lá. A Eve tá do outro lado e o Pip também. Então vamos dos mais fracos, enquanto marcou o topo, porque não tem muito o que a gente fazer mesmo. Vamos lá, já matei 17. O game não tá tão difícil. Virou gelinho, né? Bate em mim, Pip. Bate em mim mais uma vez. Eu tentei voltar o dano, mas fiquei meio que cercado. Agora fodeu. Agora fodeu. Vamos correr, que eu sou meio papel. Beleza. O Victor não vai me ajudar, mas ele vai conseguir matar ela. Boa, jogou bem, Victor. Então, agora troca as posições, né? Eu posso ficar avançado, mas principalmente eu tenho que ajudar no carrinho. Que, querendo ou não, vamos supor, tô no carrinho, vi aqui nessa. Aí eu vou aqui nessa, porque o comeback deles é muito rápido. Por eles estarem no carrinho, né? Então, por onde eu tentar ficar, pra pegar alguém nas costas, eu não vou conseguir. Ali, o próprio Buck já voltou pra ajudar. Então, eu também volto pra tentar ajudar o time. Querendo ou não, eles têm dois tanques, então a gente tem que tomar cuidado com isso. Eu já tenho ult, então beleza. Agora dá pra usar a ult aqui. Tomando uma ult do Pip. Mas, enfim, vamos lá. Vamos esperar. Eu vou voar e ultar. O problema é aqui nessa ali. Ela tá bem recuada, acho que não é problema não. Beleza, consegui matar um. Nós tiramos o Pip, ele não vai conseguir relar tanto. O Fernando assim, acabou o shield dele. Vamos usar aqui, pegar o máximo. Aí eu não vou conseguir matar ele. Rapaz, de onde eu tô tomando esse dano? Não vi. Beleza, morri. Tava com 13 de vida. Enfim, a dica que eu dou, avance aí no carrinho. Nossa, a Kinessa matou eu e matou o Barik. Então vamos lá, vamos focar essa Kinessa um pouco, porque ela tá um pouco livre, querendo ou não. O Barco acabou morrendo pra ela, como a gente tava no carrinho. Então vamos focar ela um pouco. Vamos dar a volta no mapa. Esse mapa é assim, querendo ou não, ele é bem fácil. Tá morto. É bem fácil da gente tentar ajudar o time. Falei que focar um Fernando aqui não é o que eu quero fazer. A gente trombou com ele, né? Vamos focar aqui nessa. Aquela aqui. Mas não vai dar tempo, ela já recuou. Ai! Vou morrer? Morri. Morri pra essa merda no chão aqui. Quase, hein? Quase rodei. Agora rodei, fiquei esperando a Eve vir matar. Mas o objetivo foi concluído, né? Querendo ou não, se você vai em cima de uma Kinessa, você força alguém ajudar ela. Querendo ou não, alguém vai ter que ajudar ela. Você tira o target dela. Se ela estiver mirando num Victor, o Victor já não consegue dar essa avançada tão de boa. Então vamos voltar aqui. O Barry que achou que eu era desumilde. Mas eu falei oi pra ele e ele falou outra coisa. Então vamos lá, vamos voltar a falar com a linha de raciocínio aqui. Foi ali o chat. Então, enfim, vou focar aqui nessa. Vamos dar um exemplo aqui nesse Sky. Alguém que esteja recuado lá, uma Cassie. Então, você tira o foco dela, ou ela vai bater em você, ou ela morre, ou alguém vai ajudar ela, ou ela morre. Entendeu? Então, querendo ou não, isso é bom, você tirando o dano. Só que tem que ter em mente que aqui tem dois tanques, no time nós só tem um Barik, né? Se eu ver que eles estão tomando muito fácil o carrinho aqui, e eles têm um Pip, eu posso ficar no Pip, eu não preciso ir em outro. Eu posso tentar matar o Pip, né? Beleza, aqui vai morrer já uma cor. Vamos esperar acabar aqui. Se ele não ter ult. Agora vai virando o Fernando, pra ajudar o Barik mesmo, aqui o Buck chegou. Então eu não preciso estar avançando toda hora, né? Boa, conseguimos. Então a gente não precisa estar avançando toda hora. Você tem que ter uma leitura de game. Assim, digamos, não precisa ser tão boa. Mas você tem uma leitura, você tá vendo que só tem um Barik no seu time. E tá apertado realmente pra ele conseguir segurar esse dano. Ajuda o cara, vai lá. Dá uma força pra ele. Então a gente tá quase conseguindo o carrinho aqui. Vamos ficar tudo junto.
Porque eles têm dois tanques até, né? A gente consegue deitar eles muito rápido com o dano que a gente tem, beleza. Se a Knessa conseguir atirar aqui e a hora que acabar o shield do Barak, aí já é outra história. A gente tem que focar ela de um jeito ou do outro. Mas por enquanto não. O Victor acho que matou ela, não deu pra ler. Acho que o Victor foi o único que matou ela, tava mais avançado. Enfim, ganhamos. Então, a Drox é isso. Focar papel, focar os danos do outro time pra tentar tirar a posição dele, pra atrapalhar realmente. E tá vendo que o seu tanker não tá segurando um pouco o dano, tem muito tanker do outro lado, a gente não tá conseguindo voltar o dano pra ele, porque não adianta nada a gente segurar e não conseguir o objetivo também. Os dois tanques deles ficar lá toda hora em pé. Nós vamos acabar morrendo, se eu morrer, ou se o Buck morrer, ou o Victor morrer. Então ter essa leitura de game é bom, às vezes não é tão difícil, você olha pra trás, nossa, o Barak tá perdendo vida, tá acabando o chute. Dá uma força pro cara, depois você sai correndo, você é um Adrox, você não vai morrer tão fácil. Vamos lá, então essa é a dica que eu dou, eu tô falando um pouco rápido, né, rápido até demais. Vamos lá, vamos aqui aos kills. Eu matei 27, o Buck, como eu falei, jogou muito bem. O Barak também aí, ó, jogou bem, o Negus. Vamos falar o nick da galera, que eu acho que tem gente aqui que já jogou na live comigo. O Lulu Dark, não lembro, o FBX, não lembro. O Nezask, acho que já. O Leo Frost, acho que já também. Vamos adicionar aqui a galera. Jogaram bem. Bom, não quero denunciar não, vamos só dar maisinho pra todo mundo. Então vou ficar por aqui, se você gostou, deixa aquele like lá pra ajudar, pra fortalecer. E me aceita aí como amigo, as lives é de sexta-feira, final de semana e terça. Esse final de semana não vai ter live, sábado e domingo, perdão galera, porque eu vou estar viajando. Mas sexta-feira vai ter e vou estar trazendo uma coisa nova, que é, sei lá, montar dois times de inscrito e eu narrar o jogo com mais alguém, algo do tipo. Ó, o Léo já me chamando, é o Léo Frost. E aí, Léo, eu não vou jogar agora, Léo, vou ter que sair. Então é isso aí, galera. Eu vou ficar por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, que tenha ajudado quem tem dificuldade em jogar com Adroxus. E tchau!